Voltamos com Ora Bolas na presença do nosso ilustre convidado Vitor Pletti, né? Uma lenda de Nova Prata, embora ele não admita, né? Mas uma lenda. Vitor, tinha uma pergunta. E a gente tava falando de folclore e aquela história lá que sempre que tinha política tu ficava doente. Já chegou a tomar facada? Não. Tipo, isso aí era uma jogadinha? Era um marketing? Era uma... Não, agora, por exemplo, entenderam que, por exemplo, nessa aqui eu ia para deputado federal. Porque eu sabia que não ia me eleger. Ah, é? Tu ia? Eu sabia que não ia me eleger. Mas eu tinha que puxar um deputado, que era o João, para cima. Eu achava que, tendo um deputado fiel da balança dele, porque começaram a misturar voto, aqui, para lá, para cá. Mas esse teu mito aí, de por exemplo, eu vou contar aqui. Eu quebrei o braço aqui e aqui. E aqui... Rachado. Os dois? Fiquei 90 dias de 26 de março pra cá. Não vou ficar contando agora a história do que foi. Mas não foi não, punheta, né? Não foi. Não, não foi. Falando em punheta, Vitor, tu é de esquerda ou de direita? E as duas, vão. As duas. Então, já que estamos nesse assunto, mais uma pergunta. O senhor acha que se... Não, mas é que é nesse assunto aqui, aproveitando. É roda viva. Se nos anos 80 tivessem inventado o Viagra, o senhor acha que teria tido menos problema com o Pinto? Com o Pinto fez perfeito. Você é malandro, hein? Puta lá, diabo, que coisa séria. O Viagra resolvia naquela época, né? Não. Ele tava sempre duro, o Pinto. Esses problemas. Não tinha dinheiro pra campanha. Esses problemas sempre aconteceram, sempre vão acontecer, sabe? Mas o Pinto era um adversário duro, ou não? Eu ainda é. Tu nunca ficou de costas pro Pinto, né? Não. Então, assim, ó. Nunca teria vontade de pegar o Pinto pelo pescoço, assim? Tive. Eu fico feliz que tá dando briga entre eles. Tá todo mundo curioso querendo ver o Pinto. Depois nós vamos mostrar o Pinto aqui. É, né? Isso aí. O meu é que não. Não, seu não. Depois a concorrência vai ser grande. Mas são coisas assim da política, por exemplo. Foi uma casa, então. Aconteceu. Havia candidatos que... não havia, como nós falamos primeiro e pulamos. Eu nunca no PSD, na Arena, ia ser candidato a alguma coisa, porque não me deixava, porque eu era já muito forte. Eu era muito forte já. Tanto é que quando eles se apertaram na eleição, convidaram o Vitor para vice. Né? Aí tinha que comer churrasco junto. Com pinto, sem pinto, tá? Agora tá na moda, né? Com pinto, sem pinto, agora tá na moda. Até tem que começar junto. E outro detalhe, né? As brigas continuam porque eu segui a minha rota e fui reeleito muitas vezes. E que agradeço ao povo platense, a todo o povo que me elegeu. A Rosa, que você manda um abraço pra ela lá, que você é contente. Também. Agradeço muito a compreensão que todo mundo teve. Mas o filme faz muita coisa, viu? O filme é desgraçado. Sim, claro. Claro. É perturbador. Mas ainda mais quando... Mas filme do Pinto. Vitor, tu gostaria de ter tido outro cargo na política que não fosse o prefeito, tipo aqui, ou seja... Vereador tu nunca concordou. Vereador não, né? Eu fui assessor da SEAC, Secretaria Especial da Ação Comunitária, porque eu destaquei nos 6 primeiros anos de prefeito como prefeito mutirão do Brasil, do país. Isso ninguém me tira, né? E aí fui chamado pelo presidente, o presidente Sarney, para fortalecer o PFL e o PMDB, que estavam se afundando, tá? E que ele ia assumir, ele queria lideranças. E aí convidou do Rio Grande do Sul eu e o prefeito Encantado, Gonzato. E mais 2 prefeitos de cada estado, um do PFL e um do PSD. Um do PFL e um do PMDB, que era MDB na época. Sim. Tá, agora continua sendo MDB. Agora voltou. Bom, então ele chamou 40 e poucos prefeitos, não sei quanto estado tinha lá, mas 2 cada estado, e distribuiu uma quantia a cada um. Quando chegamos lá, eu e a Cezi, que era a secretária do meu governo aí, a Cezi Denardi, nós chegamos lá para receber o tal de cheque para nós espraiar o mutirão, que era o tipo do governo do Sarney. Era fácil, era pegar uma folha de papel, preencher o que você queria, fazia a escola. Não sabia nem se tinha escritura nem nada, já vinha o dinheiro e fazia a escola. Aí o ginásio de esporte, cadê o lugar, cadê o que assinava embaixo,
quanto é que custa, não há muito papel. Ele tirou toda a burocracia que tinha no caminho de quem vai buscar verba. E quando viu que no Palácio do Planalto eu tenho a fotografia, que tinha só 8 prefeitos, rasgou todos os 42 cheques, somou eles e deu tanto para cada município do valor que ia dar para os outros. Logo, eu vim para casa com 275 milhões de cruzeiros, cruzado, eu acho que era, o bicho, não sei que bicho era, o nome do dinheiro, e pude fazer aí 55 escolas, mais de 50 pontes, mais 17 ginásios de esporte e assim por diante, feito um monte de coisa. Uhum. E depois o presidente Sarney, entendendo que eu era bem metido no mutirão, me convidou para participar da Secretaria de Ação Comunitária em Brasília, se chamava SEAC, e fiquei 2 anos com ele lá. Tinha passagem de ida e volta para qualquer lugar do Brasil, levava cheque nominal, inclusive numa ocasião em Rio Grande do Norte, que deslizou um barranco lá, matou 46 pessoas. Eu, estupidamente agora, para dar risada, eu vi aquela costura que fizeram na necrópsia, né? Digo, mas que região é essa turma aí que morreu aí, que tá tudo com esses sinais aí na barriga? Não, isso aí é autópsia. E eu não sabia nem o que era autópsia, que eu tava lá. Bom, me mandou levar 700 mil reais, um cheque de 700 mil reais, e não tinha nominação do cheque. Tu vai lá e vê para quem que tu vai dar. E aí chegou na madrugada, o bispo bateu na porta do meu quarto, aquele hotel redondo, que eu não sabia como abrir a porta, nem a janela, nem nada para escapar. O mar estava aí fazendo barulho no meu ouvido. Digo, vai me afogar aqui dentro. É bom para bêbado, né? Só espera. Tá vendo o mundo girar aquele hotel. O quarto passa na frente. E chegou o bispo e disse, não pode dar para o governador nem para o prefeito, porque eles vão botar o dinheiro no bolso. E eu pensei, e tu vai botar uma? Aí, ao meio-dia, sentou o governador e o prefeito do meu lado. Um disse, o cheque é para mim, né? O outro disse, o cheque é para mim. Eu peguei e decidi sozinho. E botei nominal aqui ao governo do estado do Rio Grande do Norte. Ao governo, né? Ao governo do estado do Rio Grande do Norte. Né? E entreguei para um dos assessores dele, peguei, fui para o aeroporto de táxi, eu e o piloto coronel, um tenente coronel da FAB, subindo no avião jato e se mandamos lá, porque o couro meu ia ficar por lá mesmo aquele dia. Estragou. É assim que era verba, é assim que ainda é dominada certa parte do norte do Brasil, do nordeste do Brasil. Ah. Pior que a regra, né? Mas cadê as perguntas? Mas, e Vitor, calado por quê? Ele é assim. Bom, ele é companheiro meu, ele não vai fazer pergunta malosa minha. Vitor, agora vamos achar. É interessante o Casca fazer, entender tanto de política, porque ele é músico, ele não trabalha, não faz nada, né, Vitor? Tá. Ah, não, ele é advogado. Os dois de folga. Bom, então agora nós vamos encerrar o Hora Bolas de terça, né? Então, vamos já ficar para gravar o programa da sexta-feira, né? Com o nosso convidado. Falar o Victor, slogan, tá? Hoje, hein? E agora, então, o Victor vai falar o slogan do nosso programa. Somos uma locomotiva em direção à Lua. Até a sexta com o Hora Bolas e Victor Antônio Pletti.